um acidente. O José Rodolfo, ele... É que ele tava deitado na cama, e aí ele começou a se virar e acabou caindo no chão. Coloca José Armando frente a frente com o filho. Olha só, ele não queria nem conhecer o menino. Veja só o destino pronto. Uma surpresa que vai mexer com seu coração. Eu tô atordoado com essa emoção até agora. Agora não entendo o porquê dessa emoção. Essa emoção que você sentiu é porque você é o verdadeiro pai dessa criança. Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT. Um acidente. O José Rodolfo, ele... É que ele tava deitado na cama, e aí ele começou a se virar e acabou caindo no chão. Provoca um encontro emocionante. Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT.